tudo bom com vocês? Ai, gente, eu tô louco de bom, porque hoje é dia de abrir as coisas da caixa postal, fubá do céu. Só que vai lembrando o cotovelo de vontade de abrir logo. Não é possível, né? Vocês já tentaram? Não tem jeito, fubá. Só se for aquela língua bem comprida, igual da sua vizinha, que não para de falar mais dos outros, que daí às vezes ela consegue. Mas não devia falar sobre vizinho nem de lembrar cotovelo aqui, fubá. Vim abrir as coisas que eu tô morrendo de curiosidade. A mãe também tá uma situação que hoje eu falei pra ela assim: mãe, vamos descer comigo lá pra baixo? Ai, filho do céu, a mãe tá tão cansada. Daí ela ouviu falando no telefone que eu ia no correio pegar as coisas. Claro que eu penso que não, a boneca já, de máscara e tudo, na frente da casa esperando eu. Falei, mãe, a senhora é jaguara, né? Ela falou, ai, eu tenho que caminhar. E foi comigo até o correio, gente do céu. Então se inscreva nesse canal, fubá do céu. Você tá aqui de curioso, querendo saber o que que veio. Tá piscando de vontade de saber e não vai se inscrever? Não seja um clandestino, ô coisa feia. Essa é uma vida que ninguém merece. Se eu fosse, eu escrevia. Pegar o celular e escrevia agora. Quem já tá inscrito, aperte o joinha pro YouTube mandar esse vídeo pra mais gente. Pra eu entender que você gosta desses vídeos também. Aperte o sininho pro YouTube tá avisando vocês que tem vídeo novo. E vamos abrir as caixas agora, fubá do céu. Bom, a primeira que veio é essa daqui, ó. Ela veio lá, deixa eu ver de onde que veio. Ela é de Limeira. Ai, gente, eu já contei pra vocês que eu acordei beldo em Limeira uma vez, né? Acordei assim, beldo, que a cabeça tava mandando beijo. Eu era de Sorocaba, fui pra Piracicaba e acordei em Limeira. Vagabunda! Olha que vida, gente do céu. É a culpa da bebida, sabia? Acordei lá de inocente. A hora que eu acordei, eu olhei pro lado, tinha um menino escuro da cor da noite. Coisa mais linda do mundo, mas eu só vi os olhos dele a hora que ele abriu assim. Falei, como que você trouxe pra sua casa? Ele falou, essa casa não é nossa, meu querido. Fubá, eu saí pro meio da casa, caçando o dono da casa, eu e o menino. Hoje ele é meu amigo, se ele estiver vendo esse vídeo aí, ele já vai lembrar do que se trata. E daí nós caçamos o dono da casa, achei num outro cômodo. Eu falei, mas como que você me trouxe aqui? Ele falou, eu não trouxe. Vocês montaram na Saveirinha e vieram de madrugada. Eu falei, fubá do céu. Eu, que vergonha, aquelas duas pessoas que eu nunca tinha visto na minha vida, quando eu penso que não é meu amigo no outro cômodo. Eu falei, olha, como que pode eu ser tão jaguara desse jeito? Pelo menos o menino falou assim, comprei comida pra vocês. A hora que eu fui ver, não tinha arroz, não tinha feijão. Não que a gente deve escolher comida na casa dos outros, mas o rapaz tinha deixado 4 gomos de linguiça pra nós comer. Já tinha esfriado, tava com aquele sebo branco em volta. Falei, se eu comer uma linguiça dessa, vai grudar no céu da minha boca, né? Ai, que vergonha, fubá do céu. Daí agradeci a hospedagem, né, a estadia. Bebi um gole de café pra tirar o azedo da boca, que tava fedendo tábua de chiqueiro, né? E foi embora. Eu, meu amigo e um menino que acordou do meu lado. Olha pra vocês verem as coisas que eu aprontava. Graças a Deus, entreguei minha vida pra Jesus agora. Nem no bar tô indo mais, vocês são testemunha. Gente, quem mandou esse daqui foi a Priscila. Priscila alguma coisa feliz, que eu não entendi sua letra, Priscila do céu. Vai, por onde que abre? Peraí. Ai, faz tempo que eu não abro uma caixa, né, fubá? Deixa eu devagar aqui, que às vezes tem uma cartinha, a hora que eu vou ver, já piquei a carta, né? Aí eu falei, ó, tem uma cartinha aqui. Calma, calma, fubá, espera aí. Ai, que delícia abrir. Ai, que bonitinho, ó. 2 cachorros. Não, é um cachorro e um gato, na verdade. Ó, veio desse jeito aqui, fubá. Olha que belezinha. Espera, deixa eu mostrar pra vocês. Veio essa cartinha aqui. Muito obrigado por tornar nossos dias ainda mais felizes. Vocês não viram o beldo ainda. Não, mentira. Beijos, William, Priscila, Felícia, José e Penélope. Ah, os cachorros. É, William e Priscila é as pessoas. Felícia, José e Penélope, que é os cachorros. Ai, gente do céu, eu tô ganhando presente até de cachorro. Vocês viram que chique que eu tô? Me senti a Luísa Mel agora. Ó, primeira vez tá aqui, ó. Ah, e esse é pra mãe. Tá escrito aqui, ó. Para a mãe. É, esse é pra senhora. Abra pra ver. Bonita, né? Olha, louca de bonita. Deixa eu ver essa. O que que é? Ai, que bonito, mãe. Obrigado, William e Priscila. Adorei. Olha o laço, gente do céu. Se eu tivesse cintura, eu ia colocar isso aqui na minha cintura. Mas precisa dar uma largada de 2 vezes aqui pra caber na minha cintura. Quem sabe no pescoço, né? Eu vou abrir aqui pra vocês verem. Veio essa toalha aqui. Olha, fubá. Daí junto com essa, veio essa. Ó, olha, tá igual aqueles vendedores de rede que vai colocar as coisas no ombro, né? Vocês acreditam que eu não sei qual que é a diferença de toalha de rosto, toalha de mão, toalha de... Ai, daí tem essa também. Ai, que bonitona. Pra jogar fora aquelas toalhas velhas minhas, tudo pintadinha de preto, né? Que no meio tem uma mancha marrom, que eu não sei da onde que é, mas não limpa, fubá, pode lavar, pode se chacoalhar no tanquinho, que não adianta. Deixa eu abrir uma outra aqui, a minha toalha tá parecendo um bacheiro, sorte que vocês deram essa aqui pra mim. Olha essa aqui, enorme, meu Deus do céu, se eu não me enxugar com essa, eu vou me cobrir, é praticamente o cobertor de sorteiro. Ai, muito obrigado, William, Priscila, cachorrada, Felícia, José e Penélope, muito obrigado. Ai, eu tenho certeza que eu vou adorar, eu tenho certeza, eu já tenho certeza, né, eu acabei de adorar. Ai, eu quero usar todas, me enxugar meu corpo inteirinho. Vocês são um amor de pessoa. A outra caixa, fubá, essa daqui, ó.
Ai, você vê que você tá ficando velho quando você começa a gemer pra fazer as coisas. Agachou, levantou, gemeu? Pode saber que a sua vida é só ladeira abaixo depois. Ai, meu Deus do céu. Essa aqui é da dona Rubenice, lá de Belo Horizonte, Minas Gerais. Ai, meu Deus, quem será que a dona Rubenice mandou aqui, né? Sei que vocês estão morrendo de curiosidade. Deixa eu começar a abrir aqui. Peguei meu alicatinho de unha, ele corta a unha, abre caixa, roda parafuso, arranca dente, faz de tudo. É um completo da categoria. Não, brincadeira, já tô no arranco dente. Ai, meu Deus, meu dente. Eu tenho que pinturar 3 dentes, que tá só a capa do Batman. Vai, tá abrindo aqui, fubá. Calma, calma. Meus dentes tá só o chassi do grilo. Tá abrindo. Ai, meu Deus, eu não vi ainda. Calma, é só um drama. Eu espero que vocês tenham dado like, né? Eu tô mostrando as coisas aqui, mas eu quero ver o like estralando aqui debaixo. Fubá do céu, vocês vão ficar louco. Louco, louco, ensandecido. Tem um monte de as coisas, peraí. Ai, colocar pra cá, ó, gemeu já. Só ladeira abaixo, já sabe. Daqui uns dias eu vou baixar pra pegar as coisas aqui, eu nunca mais vou voltar. Vocês vão ficar só com o barulho do grilo no vídeo. Veio essa bolacha, essa daqui também. A dona Rubenice vai deixar aí uma pelota, né? Eu venho aqui, faço vídeo de receita pra engordar vocês. A dona Rubenice me manda de volta tomar um pouco de quilo. Ó, pra vocês verem, mais essa bolacha, essa aqui eu tenho certeza que vai parar aqui na cintura. Tava falando com uma amiga minha hoje, gente do céu, que quando acabar a quarentena, eu vou estar tão gordo, que vai ter que mandar a prenda da prefeitura vir levantar aqui de casa e levar pra cidade assim pra passear, pra eu poder dar tchau pra turma. Ai, meu Deus, olha, chocolatinho. Aquele chocolate que a gente vê no caixa do supermercado e não compra porque tá caro, né? Mas a gente picha o casal de lombriga ali debaixo do balcão e vai embora. Ai, meu Deus, um sucrilho, fubá. Olha, só quem foi criança na época do show da Xuxa sabe o que é passar vontade de comer um sucrilho e não poder comprar. Era caríssimo. A mãe tinha que vender a criança pra comprar o sucrilho. Ai, que Deus, pai, ninguém faz isso. Olha, outro desse chocolatinho aqui. Ai, meu Deus, veio um negócio aqui que eu nunca mais tinha visto na minha vida. Vocês lembram disso? Tinha na casa da mãe quando eu era criança. É uma carne que vem na lata. Louco de curioso pra saber que sabor que tem. Vou ter que até mostrar pra mãe. Ai, meu Deus, já quero experimentar. Veio um mel, olha. Esse aqui é um mel de abelhas raríssimas vinda lá da Amazônia. São abelhas que fazem mel com flor de maria sem vergonha. O mel delas vai direto pro conhaque. Aqui em casa vai no leite porque eu não sou de bebê. Veio mais chocolate, olha o fubá do céu. Kit Kat. E mais Kit Kat, olha. Ai, eu com buraco no dedo, como que eu vou comer isso aqui? Não posso, né? Só se eu colocar o chocolate na língua até derreter, depois engolir o cardo. Ai, mas amanhã eu vou triturar meu dedo, daí eu já posso comer desse lado. Se Deus quiser, Deus há de abençoar. Olha, fubá, veio esse. Só que esse aqui é um sucrilho do Nescau. Parece que eu senti o sabor agora, vocês sentiram? Mais um sucrilho. 2 pacotinhos de pirulito. Ai, meu Deus do céu, quero morrer chupando pirulito. Nem o buraco do meu dente aumenta. Segunda-feira eu tô fazendo vídeo pra vocês só com o oco da boca aqui, só o gomo da goiaba. Mas eu vou... Ai, meu Deus. Eu quero esses doces. Ai, veio o Kinder Ovo também. Eu doido pra saber que brinquedo que veio. A curiosidade da gente é saber o que que tem aqui dentro, né? Não que a gente não vá comer o chocolate. Eu sou capaz de mastigar até a caixinha. Meu Deus, um ketchup da Reis. Eu acho que o ketchup tá até olhando pra cima, né? Pensando assim, nunca entrei numa casa de pobre desse jeito. Ai, esse ketchup que é uma delícia. Quando eu ia em Sorocaba, em lugar que tinha, eu chegava a chupar os pacotinhos. Não, mentira, gente. Não, verdade. Veio um cebolitos. Gente, vocês já comeram miojo com isso aqui? É uma delícia. Faça na casa de vocês pra vocês verem. Quando eu era criança, eu brincava de anel. Colocava um cebolito em cada dedo, assim, ó. Me sentia a Isadora Regina. Veio um desse salgadinho. Gente, quando eu fui pra Alemanha, um dia eu vou contar essa história pra vocês ainda. Quem sabe depois que nós chegar aos 500 mil inscritos. Vocês não estão merecendo. Lá tinha um pão na padaria que era igualzinho esse daqui. Mas não era comprido. Era um pão com a mesma textura e com o mesmo sabor. Vocês já comeram esse pão, escreva aqui pra mim embaixo. Olha, mais uma dessa bolacha. Esse aqui eu acho uma delícia. Eu lembro quando eu era criança, eu comia pura. Daí depois comecei a ver o comercial, inventemos de comer com manteiga. A mãe queria ficar louca com nós, né? A manteiga ficava mais grossa que a bolacha. Veio um tempero também. Ai, que delícia. Ai, chegou a aguar minha boca. Aguou, vocês também cheiro, vocês verem. Meu Deus, mais Kinder Ovo. Fubá do céu. Vou fazer uma coleção de brinquedo aqui em casa. Ó, veio um miojo de calabresa, um miojo de bacon e um miojo de galinha caipira. Praticamente eu quando saio de noite pra ir no bar. Ai, que baixa, né? Veio essa lata aqui de as coisas, que é... Vem cenoura, né? Batata. Eu acho uma delícia isso daqui. Uma lata de sardinha. Ai, esses dias que eu comi uma sardinha aqui, gente, comi uma latinha dessa que a dona Robinice deu ainda. Comi um pedaço, tava gostoso, comi outro pedaço, tava gostoso. A hora que eu vi, tinha comida lá. Tava aqui deitado que nem uma jiboia no chão, reclamando que a barriga tava cheia. Foi 2 dias pra fazer digestão. Ai, que delícia! Bolacha de limão.
chegou a aguar minha boca agora. Aguou de vocês também? Gente, vai escrevendo pra mim aqui embaixo as coisas que vocês querem que eu experimente, que tem mais coisa aqui, pra eu fazer um vídeo experimentando as coisas. Olha, veio esse pinho de ouro, esse aqui com uma cervejinha. Nossa senhora, você bebe de inocente. Veio, ai, mais um sucrilho. Gente do céu, já posso abrir um mercado, né? Vendinha do fubá. Vocês compram e eu mando entregar. Olha, veio um pingo de ouro, de outro pingo de ouro, pra beber mais uma cerveja de inocente. Veio, ai, que monte de cappuccino. Ai, isso aqui é café com leite. Mas, gente, eu acho uma praticidade esse negócio aqui. Se eu pudesse, eu tinha uma gaveta cheia em casa. Põe na água quente, faz check-check, já pronto, já pode beber. Veio esse de café com leite, esse de chocolate, esse de canela, esse de baunilha. Parece que eu tô passando receita de simpatia, né? Olha, veio esses dois negócios aqui, é de Kinder Ovo também, só que é outro formato. E olha essa chocolataiada que vieram, fubá do céu, eu não sei o que eu faço da minha vida. Come, né? Vai fazer o quê? Ó, e esse chocolate aqui, de damasco. Ai, que finíssimo, me senti um Habib agora, né? Tem esse daqui, fubá, que é 60% de cacau com laranja. Ai, que delícia, laranja baiana que vira em pó. Ai, 70% de cacau, deve ser um pretume de gostoso. Esse daqui de laranja também, meu Deus do céu, eu queria comer agora, mas vou ter que fazer um vídeo pra vocês. Esse daqui, ó, airado. Ai, meu Deus, cada chocolate mais lindo que o outro. E esse daqui, fubá, o chocolate vermelho meio amargo. Meu Deus do céu, dona Rubenice. A turma vai ter que empurrar eu que nem besouro empurrando bosque, né? Bosque, eu falei, viu? Não falei besteira. Dona Rubenice, muito obrigado pelos presentes, eu adorei. E aí, só avisando vocês que tem mais duas caixas da dona Rubenice aqui, viu? Se vocês der bastante like nesse vídeo, der bastante comentário, eu volto aqui pra abrir as outras duas. Na verdade, eu vou voltar porque eu tô curioso. Mas, gente, ajude da visualização, tá bom? Não tenha coração peludo. Gente, vocês viram quanta coisa? Ai, vocês são amor. Espero que vocês tenham se divertido, que vocês tenham gostado, que vocês tenham matado a curiosidade de vocês. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo. Dê uma olhada, fubá, e caça gente pra trazer pro canal, tá aí sem fazer nada. Não custa ir ali fora pegar um vizinho e fazer se inscrever. Aqui do lado tem dois vídeos sem ver. Assista um dos dois se você há de gostar. E sorria sempre, fubá. Sorria que eu adoro saber que vocês estão felizes. Muito obrigado por me assistir até aqui mesmo. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.